Com o jogador Denison. Denison, infelizmente, jogaram bem para cima, mas o CD foi superior. A vitória não veio, assim também a classificação, né? A gente sabia que ia ser um grande jogo, né? A equipe do CD bem qualificada. Sabíamos da nossa capacidade, mas infelizmente não estávamos de um dia feliz. E acabamos que perdemos várias oportunidades e o CD saiu com a vitória e merecidamente. Está classificado, é trabalhar para o ano que vem agora. É isso aí, irmão. Abraço aí, viu? Boa sorte. Estamos aqui com o goleiro Netinho, que foi um dos destaques aí do jogo aí, do CD. Vitória tranquila, mas para tu foi complicado, né, Netinho, ali? Boa tarde. Vitória muito competitiva, né? E que a gente agora vamos passar para a próxima fase. E o jogo foi bastante corrido e complicado. Bolada na cara, em todos os cantos. E boa sorte aí, vamos para a próxima fase. Valeu. Isso aí, valeu, Netinho, tamo junto. Estamos aqui com o capitão Paulinho aí do CD. Paulinho, uma vitória tranquila, que para a próxima fase o cara vai mais tranquilo. A gente hoje conquistou uma bela vitória, né? Graças a Deus deu tudo certo. Eu não digo tão tranquila, né? Que futsal, questão de minutos, muda o jogo. Os meninos deram um aperto ali, a gente sofreu um pouquinho no começo do segundo tempo, quando eles diminuíram o placar, mas logo após a gente conseguimos fazer um gol, o que tranquilizou o jogo. Fizemos por outro tranquilizar, né? Não que o jogo fosse tranquilo. E agora é preparar para a próxima fase, que agrede que já é semana que vem. Pegar essa semana de treino para ver se deixa o time afiado mais ainda. Valeu, Palinho, tamo junto aí.